Senhoras e senhores, internautas, telespectadores, boa noite. Agradeço a presença de todos e declaro, sob a proteção de Deus, aberta a presente audiência pública. Estamos ao vivo pelo Facebook, pelo site e pela TV Câmara no canal 61.3 e da rede aberta e o canal 4 da NET. Convido para ocupar lugar nesta mesa, já se posicionada, a nossa queridíssima secretária Alessandra Lucchesi. Também quero convidar o nosso queridíssimo arcebispo Dom Maurício Grotto de Camargo, arcebispo metropolitano. O padre José Francisco Antunes, presidente da Comissão para o Serviço da Caridade e da Justiça, da Paz, da Arquidiocese de Botucatu. Quero convidar também para fazer parte desta mesa, Patrícia Chinabuco, coordenadora arquidiocesana da Campanha da Fraternidade. Quero agradecer a presença dos meus companheiros vereadores, vereador Isaías Colino, vereador José Fernandes de Oliveira Júnior, vereador Sargento Laudo, vereador Carlos Trigo. Quero também justificar a ausência do vereador Abelardo, Cula, Paulo Renato e da nossa queridíssima vereadora, primeira secretária dessa casa, Jamila. O presente encontro foi agendado pela mesa diretora da Câmara e terá duração máxima de 2 horas, respeitando o dispositivo constante do regimento interno, iremos até no máximo às 20 horas e 30 minutos. No decorrer desta noite, teremos a explanação por parte dos convidados e a seguir todos os vereadores, quanto ao público, poderão alternadamente formular as questões e emitir opinião. Há vários anos, a Câmara Municipal promove este evento alusivo ao tema da campanha da fraternidade, com o objetivo de debater com a comunidade assuntos relacionados à realidade social. Nesse sentido, temos a Lei Municipal 4.533, de 2004, que prevê a realização desse tipo de debate nesta casa. Para uma introdução a respeito da proposta da campanha 2020, que tem o tema Fraternidade e Vida, Dom e Compromisso, o lema viu, sentiu compaixão e cuidou dele. Vamos ouvir nosso queridíssimo arcebispo, Dom Maurício Grotto de Camargo. Estimado amigo e irmão, Guinei Carreira, digníssimo presidente desta Casa de Leis. Em primeiro lugar, saúdo, e na sua pessoa, saúdo os demais membros, nobres vereadores, vereadoras. E na saudação já vai também o agradecimento, a gratidão pela acolhida. A cada ano, somos aqui ouvidos, o que para nós, que somos os protagonistas da campanha da fraternidade, para nós a campanha da fraternidade não é algo exclusivo, interno. Então agradeço de coração a oportunidade, fiquei muito feliz de saber que o senhor era presidente da casa em 2004, quando essa lei foi elaborada. Parabéns pela iniciativa. Aproveito também na sequência para saudar o querido amigo e irmão no Ministério, Padre Francisco, grande companheiro de trabalho, sobretudo na área social, a Patrícia, que vem coordenando a campanha e hoje vai nos colocar exatamente
os objetivos, o geral, o específico. Tenho certeza que todos vão ficar encantados com essa encantadora pessoa. Saúdo os irmãos aqui presentes, irmãs, demais autoridades, alguma autoridade presente. E saúdo você que está nos acompanhando, o que é muito comum hoje e eficaz, pelos meios de comunicação, pela televisão, pela internet. Eu não poderia deixar de começar, mesmo porque, como eu sou, me conheço e sou bastante prolixo, então eu vou apenas ler a mensagem do Papa Francisco aos fiéis brasileiros por ocasião da campanha da Fraternidade 2020. Diz o nosso querido Papa Francisco: queridos irmãos e irmãs do Brasil, iniciamos a quaresma, tempo forte de oração e conversão, em que nos preparamos para celebrar o grande mistério da ressurreição do Senhor. Durante 40 dias, somos convidados a refletir sobre o significado mais profundo da vida, certos de que somente em Cristo e com Cristo encontramos resposta para o mistério do sofrimento e da morte. Não fomos criados para a morte, mas para a vida, e a vida em plenitude, vida eterna. Alegro-me que, há mais de 5 décadas, a Igreja no Brasil realize no período quaresmal a campanha da fraternidade, anunciando a importância de não separar a conversão, próprio da campanha da fraternidade, próprio da quaresma, não separar a conversão do serviço aos irmãos e irmãs, sobretudo os mais necessitados. Neste ano, o tema da campanha trata justamente do valor da vida e da nossa responsabilidade de cuidá-la em todas as suas instâncias, pois a vida é dom e compromisso. É presente amoroso de Deus que devemos continuamente cuidar. De modo particular, diante de tantos sofrimentos que vemos crescer em toda parte, que provocam gemidos da irmã terra, que se unem aos gemidos dos abandonados do mundo, com um lamento que reclama de nós outro rumo. Somos chamados a ser uma igreja samaritana. Por isso, estejamos certos de que a superação da globalização da indiferença só será possível se nos dispusermos a imitar o bom samaritano. Esta parábola, que tanto nos inspira a viver o tempo quaresmal, nos indica 3 atitudes fundamentais: ver, sentir compaixão e cuidar. À semelhança de Deus, que ouve o pedido de socorro dos que sofrem, devemos abrir nossos corações, nossas mentes, para deixar ressoar em nós o clamor dos irmãos e irmãs necessitados de serem nutridos, vestidos, alojados, visitados. Queridos amigos, a quaresma é um tempo propício para que, atentos à palavra de Deus que nos chama à conversão, fortaleçamos em nós a compaixão. Nos deixemos interpelar pela dor de quem sofre e não encontra quem o ajude. É um tempo em que a compaixão se concretiza na solidariedade, no cuidado. Bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Por intercessão de Santa Dulce dos Pobres, que tive a alegria de canonizar no passado mês de outubro, e que foi apresentada pelos bispos do Brasil como modelo para todos os que veem a dor do próximo, sentem compaixão e cuidam, rogo a Deus de misericórdia que a quaresma e a campanha da fraternidade, inseparavelmente vividas,
sejam para todo o Brasil um tempo em que se fortaleça o valor da vida como dom e compromisso. Envio a todos e a cada um, portanto, a todos desta casa, começando do presidente, e a cada um dos botucatuenses todos, sobretudo dos que nos acompanham hoje, envio a todos e a cada um a bênção apostólica, pedindo que nunca deixem de rezar por mim. Vaticano, 26 de fevereiro de 2020. Papa Francisco. Só quero, antes de devolver o microfone, a palavra, acrescentar o seguinte. O Papa Francisco não é o primeiro Papa a escrever mensagem por ocasião do início da quaresma, tratando da campanha da fraternidade e demonstrando, como ele mesmo disse aqui, inseparavelmente vividas. Quaresma, campanha da fraternidade. Não é o primeiro Papa. O Papa Bento, aqui, ele lembra, são mais de 50 anos. Portanto, os papas anteriores, o Papa Bento, o Papa João Paulo II, todos faziam uma carta semelhante a essa. Eu fico admirado que ainda dentro da nossa Igreja Católica haja, inclusive, alguns eclesiásticos querendo insistir em dizer que campanha da fraternidade não tem nada a ver com quaresma, que é uma excrescência. Então, eu peço perdão, mas não podia deixar de, mais uma vez, com apoio, inclusive, nós estamos em comunhão com o nosso Papa. O nosso Papa está em comunhão conosco, com a nossa quaresma, com a nossa campanha da fraternidade. Muito obrigado. Passo a palavra à nossa secretária, que conduz o trabalho de Oravante. Obrigado, senhor presidente. Quero agradecer a presença do padre Everton Giorgetti, da catedral, os seminaristas, cursilistas, mini-telicistas aqui presente, o assessor do deputado Fernando Cury, Luiz Augusto Felipe, a Carmen Silvia Martins Guimarães, presidente da ABL e também membro da Pastoral da Educação, Maria Antonina Sartori Mendonça, que vem representando a Pastoral de Educação de Botucatu na noite de hoje, e o senhor Domingues Mendonça, ministro extraordinário da Comunhão da Eucaristia da Catedral. E representa todos os demais ministros aqui presentes. Nesse momento, vamos assistir a um vídeo sobre a campanha da fraternidade que a TV Câmara estará disponibilizando nesta tela e também nas TVs ao lado. É a essência do Evangelho. Ela inspira o sonho de um mundo em que tudo seja cuidado com respeito e amor. É dos corações sensíveis e generosos que brotam gestos e atitudes que semeiam compaixão, acolhimento, amparo e promoção humana que renovam consciências, agregam irmãos e irmãs, preenchendo com solidariedade toda a criação. Campanha da Fraternidade de 2020. Fraternidade e vida. Dom e compromisso. Viu, sentiu compaixão e cuidou dele. A vida necessita de cuidados. E cada um de nós é convidado a ser partilha. Ser fraterno através de ações concretas. Primeiro, é necessário abrir os olhos e ver as diversas chagas que afligem a vida. A banalização do mal e a perda do verdadeiro sentido do viver. O Santo Padre nos convida a transpor a realidade da indiferença. Esse ato de compaixão, segundo o Papa, é a própria linguagem divina que clama por justiça e solidariedade. São José dos Campos, São Paulo.
a Associação Guadalupe desenvolve programas para a superação da vulnerabilidade social e psicológica de gestantes, propiciando a preparação para a chegada dos bebês e para a geração de renda para as mães. Você chegar numa fase idosa e parar para pensar o que você fez lá no passado e como aquela pessoa que você inibiu, né, a sua vida poderia estar te ajudando, te auxiliando. É bom pensar de como você iria se sentir futuramente. Gradativamente, acontecem coisas boas na vida da gente. As coisas ruins acontecem para a gente aprender. A associação, ela surgiu de um desejo de contribuir com as mães em vulnerabilidade social. Em 5 anos, nós tivemos 4.500 crianças salvas do aborto. E nós damos suporte através de oficinas que geram vínculos entre ela e o bebê e oficinas que geram renda para que ela possa também ser capacitada profissionalmente para cuidar desse bebê. A casa oferece abraço, é o que elas precisam. Isso é gratificante demais, a alegria daquela mãe em ter nos seus braços condições de criar o seu filho. Não podemos fechar os olhos aos diversos conflitos que nossas comunidades tradicionais enfrentam pelo país. Povos indígenas, quilombolas, caiçaras e pescadores vivem há séculos em convívio harmonioso com a natureza, mas muitos não têm certificados de propriedade de terras. O avanço do agronegócio e o uso de agrotóxicos, as grilagens de terras e a prevaricação do poder público atentam contra a permanência dessas comunidades nos territórios de seus antepassados. Quando começou a ter um interesse pelo litoral, começou a ter um processo de especulação imobiliária muito forte, onde tentaram construir um condomínio de luxo aqui na região, querer construir usina nuclear. E na década de 80, o processo de criação da estação ecológica não previu nenhum estudo para criar essa lei. E eles foram tirando escola, estrada, proibiram as roças, proibiram a pesca, você não podia mais reformar a casa. Então muita gente foi obrigada a sair daqui. Então hoje a nossa discussão é que quem foi expulso tem o direito de retornar dentro de regras, de acordos comunitários e respeitando também as legislações vigentes, né? Então essa é uma das discussões que a gente vem fazendo. Essa trajetória toda de lutas nossa em defesa do vale, em defesa do meio ambiente, a igreja sempre esteve junto com nós, né? Mostrando de forma coerente que essa relação de homem e natureza, ela não pode nos afastarmos como ser humano. Muitas partes de Mata Atlântica e outras biodiversidades da região, não só do Vale, mas como do Brasil, ainda se mantém intacto por existir essas comunidades tradicionais. Quando eu fui estrangeiro, tu me acolheste. Esse trecho do Evangelho nos ensina como o acolhimento não se limita a fronteiras. Para os cristãos, os refugiados e imigrantes são a presença do próprio Jesus que carece do calor de um lar e de uma pátria em nossa casa comum. Quando a gente fala dessa realidade da migração aqui no nosso país, isso exige uma resposta humana. Quando fala de ser bom samaritano, não é grande gesto que você faz, são os pequenos gestos. Esses gestos, eles são concretizados com cuidado de saúde do imigrante, acalmá-los, acolher, né? Saber ouvir eles de formas muito diversificadas. Mas eu acredito também que as parcerias, quando alguém é parceiro, que não pode estar ali fazendo o gesto, mas ele está colaborando, ele está sendo bom samaritano também. A gente devolve a elas o protagonismo das suas próprias vidas. Elas vieram em busca de vida e essa é a condição que nós podemos lhes oferecer. Quem vive nesse trabalho, a gente não vive. A gente vive a vida deles. A gente vive a vida de Cristo na pessoa do pobre. Primeiro eles, depois nós. O nosso método é esse, educar pelo amor. É um trabalho muito lento, e só muita fé em Deus e muito amor, muita paciência.
ação de cada pessoa, por mais violenta que seja, há sempre uma semente de amor prestes a brotar. Essa frase de Santa Dulce dos Pobres amplia os horizontes da misericórdia e da fraternidade, tornando possível o resgate de vidas aprisionadas por diversos males. A Escola do Perdão e Reconciliação, o programa Espere e a Associação de Assistência aos Condenados, a APAC, desenvolvem programas de justiça restaurativa que humanizam prisões, diminuem significativamente a reincidência no crime e oferecem oportunidade de formação humana e profissionalizante aos encarcerados. O nosso sonho, que a nossa utopia como cristãos, é um mundo sem prisões, um mundo sem armas, um mundo sem violência, onde todos os homens e as mulheres sejam livres. Contudo, enquanto este sonho não se realiza, não se concretiza, pelo menos que as nossas prisões sejam humanas, onde as pessoas que cumprem pena possam fazê-lo de forma digna e de forma respeitosa. O Estado, via de regra, ele prende, piora as pessoas e depois as devolve para a sociedade. Tanto que hoje os índices de reincidência beira aos 80, 85%. Nas APACs, redução drástica da reincidência para uma média de 15%. Além do mais, a ausência de rebeliões, a redução drástica dos índices de fuga, embora todas as chaves fiquem nas mãos dos nossos recuperandos. As pessoas são presas, mas ali dentro elas têm a possibilidade de reverem os seus valores, de descobrirem as suas potencialidades, as suas qualidades, se tornando pessoas de bem, pessoas que podem contribuir para o bem do nosso país. A vida é um dom único e cada um de nós pode aprender da experiência e da sabedoria da geração que nos precedeu. Mais que ser um ato generoso, a compaixão e o cuidado para com as pessoas idosas são uma retribuição, são atos sensíveis de agradecimento. Dentre as várias formas de se distinguir uma sociedade é observar como ela cuida de seus idosos. A Igreja, a exemplo do Bom Samaritano, é chamada a proteger os anciãos e anciãs e a lhes proporcionar o respeito pela dignidade, a saúde e bem-estar para que se sintam parte viva da comunidade. A dimensão desse serviço é justamente criar espaço de convivência, de uma dinâmica que o idoso possa se sentir inserido na sociedade e também tenha no seu meio, na sua comunidade, esse espaço para conviver com os demais. Isso faz com que possamos contribuir para um processo de envelhecimento ativo e saudável. Eles precisam do abraço, do carinho, eles precisam da atenção, eles precisam de serem vistos. E eles vindo aqui, eles têm essa acolhida, essa convivência. Eles conversam com um, conversam com o outro, fazem uma coisinha aqui, outra ali. Então eles se sentem tão bem, né, como se estivesse a segunda família aqui. É preciso ter fé e esperança em um futuro melhor. O essencial é confiar em Deus, pois o amor constrói e solidifica. Essa é uma outra mensagem de Santa Dulce a todos os que estão carentes de expectativas. No mundo repleto de enfermidades, há muitas pessoas que se ferem e até atentam contra a própria vida devido a injustiças sociais, indiferenças. E ainda, muitas sofrem doenças psiquiátricas graves, principalmente a depressão. Santa Dulce dos Pobres aponta a solução no amor a Cristo, pois quem ama não julga, não acusa, mas dialoga, acolhe, cuida e integra. Hoje a vida está sendo desrespeitada, até desprezada. Muitos abortos, milhares de homicídios, violências no trânsito, o desemprego. Sem dúvida hoje o suicídio.
é uma grande epidemia. Está matando aproximadamente 1 milhão de pessoas por ano no mundo e, em média, 40 pessoas por dia aqui em nosso país. Por isso, dentro do próprio tema desta campanha, Fraternidade, Vida, Dom e Compromisso, nós temos o compromisso, como cristãos, de assumirmos a promoção e a defesa da vida. A natureza é a nossa casa comum e somos convidados a reconhecê-la como um dom esplêndido em que Deus nos entoa um hino à comunhão, à harmonia e à vida fraterna. Cada comunidade pode tomar da bondade da terra aquilo que necessita para sua sobrevivência, mas tem também o dever de protegê-la e garantir a continuidade da sua fertilidade para gerações futuras. É urgente o desafio de proteger a nossa casa comum. E isso impõe questionamentos sobre a maneira de como devemos construir o futuro de nosso planeta e buscarmos soluções de desenvolvimento sustentável e de ecologia integral. Aqui em Belisário, nós estamos na região do Parque Estadual da Serra do Brigadeiro, que é a segunda maior reserva de bauxita do Brasil. E a gente esbarrou nessa questão da mineração. Quando eu fui ameaçado, o bispo me perguntou se eu queria continuar aqui. E eu dizia que o lugar mais protegido é aqui, porque aqui a comunidade está junto com a gente, as pessoas nos apoiam. Então, a comunidade é o lugar, de fato, da missão. De cuidado com essa região, de preservar a agricultura, né? De pensarmos uma agricultura familiar sustentável, agroecológica, pensar o turismo e cuidar. É a nossa missão, para deixar aqui algo bom da gente poder contribuir com a criação de Deus. Se Deus viesse à nossa porta, como seria recebido? A melhor resposta a essa pergunta é a atitude dos bons samaritanos diante do sofrimento de tantos irmãos e irmãs, carentes de alimento, de saúde, de emprego, moradia e de atenção que somente podem ser sanados através da justiça e da compaixão. Essa resposta é a própria vida e apostolado do Anjo Bom da Bahia, Santa Dulce dos Pobres. Nós procuramos incutir no espírito dos médicos, dos funcionários, de todos que trabalham aqui, e ver a imagem de Deus na presença do doente que nos bate a porta. Então nós temos velhos, temos moços que ninguém quer e que não tem para onde ir. O pessoal acha na rua, bota aí na porta e não vou jogar fora outra vez. Irmã Dulce, ela possuía um carisma único. Tão importante a campanha da fraternidade ter usado o exemplo dela para disseminar esses valores, né? Esse compromisso com o outro, esse doar-se ao outro, colocar-se no lugar do outro. Então, Irmã Dulce é um grande símbolo para todos nós de como a gente deve ajudar, colocar no lugar do outro. Ver a necessidade e sentir, né, como se fosse nossa. Indo ao encontro dos mais necessitados, Irmã Dulce tornou-se uma verdadeira samaritana em seu meio, presença e imagem de Cristo, que conforta e cuida de todos aqueles que se encontram na miséria e no sofrimento. Irmã Dulce vive uma espiritualidade samaritana, aquilo que está no Evangelho. Não basta ver, não basta sentir a necessidade, o sofrimento do irmão, né? É preciso acolher, é preciso agir. É aquele, né? É mente, coração e mãos. Então ela é referência para nós. Ela nos ensina que tocar no pobre, cuidar do pobre, alimentar o pobre é alimentar o próprio Cristo, né? Assim como a irmã Dulce fez, eu e cada um de vocês podem fazer. Eu costumo dizer aqui na nossa casa, hoje, Irmã Dulce, ela se multiplica em cada um de nós. Irmã Dulce está no médico, está na atendente, está na enfermeira, ela está no cuidador. Então, há várias maneiras de Irmã Dulce hoje ela se manifestar. Santa Dulce, mesmo com problemas graves de saúde, cuidou das famílias de operários e desempregados e de todos que lhe pediam ajuda.
Em meio a tantas precariedades nos bairros pobres de Salvador, na Bahia, aos poucos foram nascendo as obras sociais Irmã Dulce, que hoje possuem um dos maiores hospitais públicos do Brasil. Foi com alegre surpresa que eu recebi a notícia de que Irmã Dulce seria apresentada como um ícone da campanha da fraternidade de 2020. Ela, para mim, é o exemplo de alguém que foi capaz realmente de ver no outro o rosto de Jesus, e aqui no outro, especialmente, o necessitado, o abandonado, o pobre. Por tudo isso, ela foi entrando no coração do povo, ainda em vida, a ponto de ser chamada o Anjo Bom da Bahia. A exemplo de Maria, nossa mãe, Santa Dulce dos Pobres, se fez imagem da mulher humilde e corajosa, boa samaritana no meio em que viveu, exemplo de fé, amor, cuidado e compromisso cristão com aqueles que mais necessitam e sempre convicta de que, no amor e na fé, encontraremos as forças necessárias para nossa missão. Nós recebemos de Deus um presente, que é a vida das crianças, a vida dos adultos, a vida dos povos originários, e essa vida é para ser cuidada. A nossa missão é a missão de Jesus, fazer com que todos tenham vida e tenham vida em plenitude. A campanha da fraternidade de 2020 é assim um grande convite para ver Jesus no outro. Um dia ele vai nos dizer: quando fizeste a um dos menores dos meus irmãos, foi a mim que o fizeste. Vamos nos unir num grande mutirão solidário para construir um mundo melhor. Um mundo onde Deus esteja mais presente. Porque quando Deus está presente, os irmãos são mais respeitados. Senhor, fazei de mim um instrumento de vossa paz. Senhor, fazei de mim um instrumento de vossa paz. Campanha da Fraternidade de 2020. Realização: Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, CNBB. Obrigada, TV Câmara. Quero registrar a presença da vereadora Rosiello e também do prefeito Mário Iello, do período de 2004 a 2008, e a irmã Tereza, da creche localizada também no bairro Convívio. Bem-vindos. Ouviremos agora a Patrícia Shimabuco, que é a coordenadora arquidiocesana da campanha da fraternidade e que fará uma introdução sobre o agir da campanha e as ações concretas. Eu tenho grande responsabilidade nessa noite de cronometrar o tempo. Então, vocês têm aqui ao lado um cronômetro e, infelizmente, nós temos o protocolo regimental de fala de 10 minutos de cada explanador. Está bem? Então, bem-vindos e uma boa noite. Bem-vinda, Patrícia. Tá, obrigada, boa noite a todos. Muito feliz pelo número, pelo comparecimento aqui de vocês. E antes de eu começar a minha fala, só não podemos esquecer uma coisa, de agradecer e relembrar o Jairo, porque a campanha da fraternidade da nossa arquidiocese ficou muito tempo com ele. Tá? Então, não podemos esquecer de todo o trabalho e também, acho que as últimas campanhas, acho que só da superação da violência que eu não participei, mas o Biomas da Cuesta e também quando a gente trabalhou em cíclica eu estava junto. Então não podemos esquecê-lo. Então, dando continuidade, eu acho que a campanha da fraternidade, a cidade de Botucatu, querendo ou não, nós vivenciamos ela da maneira mais concreta possível, de todas as maneiras, agora no período das chuvas. Não foi? Cada um, dentro da sua possibilidade, até dentro do que não podia, ajudou todas as pessoas que ajudaram, todas as pessoas que precisaram. Desde aqueles que ficaram desabrigados, o exemplo disso foi a quantidade de doações que chegaram no ginásio. Então, reforçar e cobrar do munícipe botucatuense que ele seja solidário, que ele pratique, que ele vivencie a campanha da fraternidade, seria injusto da minha parte. Então, eu acho que
Essa noite e essa campanha, ela veio ressaltar e veio mostrar o tão quanto nós somos solidários, o tão quanto nós realizamos aqui na cidade. Tá? Então, só para introduzir de uma maneira muito rápida os expositores, né, que vão aqui falar de quem eles cuidam, de quem eles olham, de quem eles sentiram compaixão, vamos trazer o objetivo geral e os objetivos específicos da campanha. O objetivo geral dessa campanha é conscientizar a luz da palavra de Deus para o sentido da vida como dom e compromisso, que se traduz em relações de mútuo cuidado entre as pessoas, na família, na comunidade, na sociedade e no planeta, nossa casa comum. E os objetivos específicos? Os objetivos específicos, eu tenho certeza que cada um de nós aqui acaba se encaixando e se vendo em algum deles ou em quase todos. O primeiro, apresentar o sentido da vida proposto por Jesus. Propor a compaixão, a ternura e o cuidado. Fortalecer a cultura do encontro, da fraternidade e da revolução do cuidado. Isso aqui é um encontro, a gente está fortalecendo a cultura do encontro. Nós estamos aqui nessa noite reunida para discutir, para dialogar sobre a fraternidade, sobre a compaixão e como cuidar, e como cuidamos dos outros e como também somos cuidados. Quarto, promover e defender a vida da fecundação ao seu fim natural. Quinto, despertar as famílias para a beleza do amor. Sexto, preparar os cristãos e as comunidades para anunciar o reino de Deus. Sétimo, criar espaço nas comunidades através do batismo, do crisma e da eucaristia, para todos perceberem a vida como dom e compromisso. Oitavo, despertar os jovens para o dom e a beleza da vida e para cuidar de outros jovens. O nono, valorizar, divulgar e fortalecer iniciativas em favor da vida. E o décimo, conscientizar para a vivência da ecologia integral. Então, para exemplificar e a gente reconhecer algumas iniciativas do município, nós trouxemos 4 expositores essa noite. Uma das nossas propostas era também realizar um material para trazer quais são as outras ações que o município trabalha em relação ao cuidar. Porém, o levantamento que a gente fez até a data de hoje, a gente ia esquecer de alguém, porque não deu tempo de levantar todos. Então, um compromisso que eu assumo com o Dom Maurício, até o meio do ano, da gente levantar não somente da Igreja Católica, mas também de outras religiões e também dos movimentos que não estão ligados à Igreja ou uma religião, do que nós temos em montar um banco de dados. Porque acho que esse banco de dados também é importante até para o Executivo e para o Legislativo também. Porque para onde que a gente possa recorrer e nos ajudar fazer um trabalho colaborativo e cooperativo em comunidade. Então, até o meio do ano, eu faço essa entrega. E, seguindo o lema dessa campanha, viu, sentiu compaixão e cuidou da criança, a gente vai trazer o Nutras. Viu, sentiu compaixão e cuidou da mulher, a gente vai trazer a Cíntia para falar. Viu, sentiu compaixão do dependente químico e também da pessoa de situação de rua, a gente vai trazer o Gilberto. E viu, sentiu compaixão e cuidou da vida, de todas as iniciativas de valorização da vida, a gente trouxe a Mônica. Então, gente, essa foi a minha primeira parte da palavra. Muito obrigada, Patrícia. Com certeza, um grande trabalho na coordenação, tal qual o senhor Jairo. E agora, então, para explanar, convido o senhor Luiz Carlos Tomás, do Núcleo de Transformação Social do Nutras. O senhor pode ficar à vontade para explanar sobre o viu, sentiu compaixão e cuidou da criança. O senhor pode ficar em pé na tribuna, como o senhor preferir. Aperta o botão do microfone, por favor, para ele ligar. Isso, obrigado. Obrigado. Está ouvindo agora? Para cima. Aqui está bom assim? Aí tá bom? Eu ainda vou ser vereador, aí vou falar mais. Então tá bom, vamos lá. Boa noite a todos. Gostaria de primeiramente agradecer o convite para participar dessa reunião solene. Para mim é uma honra estar aqui. Hoje eu vou falar um pouco sobre o Nutras. Vou mudar aqui. Está conseguindo ver?
Então, sobre o Nutras e nossas ações nos bairros Santa Elisa, Árvore Grande e Jardim Riviera. Nossas informações e atividades estão nas redes sociais, Facebook, Instagram e YouTube. E é só procurar por Nutras Botucatu. E também no nosso site www.nutras.com.br. Nossa missão. Falando de nossas atividades, hoje atendemos 230 crianças de 4 a 5 anos de idade que ficam conosco no contraturno da creche e mais as crianças de 6 a 14 no contraturno escolar. Isso é possível através de convênios que mantemos com a prefeitura, parcerias e ajudas que temos. São eles: a Secretaria Municipal de Assistência Social, Conselho Municipal da Criança e Adolescente, voluntários, amigos do Nutras e empresas parceiras. Nossa missão é promover a inclusão social das crianças e adolescentes através do conhecimento e da informação. Eles precisam saber das responsabilidades para serem protagonistas de suas vidas. Entender que são capazes de intervir na realidade social e pessoal. E preciso enxergar as oportunidades da transformação social. Como visão, nós queremos ser reconhecidos pela comunidade como uma instituição capaz de expandir o horizonte dos assistidos, transformar sua realidade pela educação e estruturação da família. Os valores que regem nossa atividade são a ética, o civismo, a disciplina, o respeito às diferenças e responsabilidade. Eu estou achando que agora acho que está certo, né? Slide 5, né? Então, vamos lá. Vocês agora. Se fosse resumir em algumas palavras nosso trabalho, seria estas que estão no slide agora. Não conseguimos ser uma instituição que transforma a sociedade se não pensarmos em todos, a criança como indivíduo, a família e o adulto. Então, além de oferecer alimento, fazemos atividades educativas e oferecemos oportunidades para as crianças crescerem em seus talentos. Garantimos todos os dias que nenhuma família assistida passe fome ou necessidade. Olhamos de perto todas as famílias, sabemos onde moram, o que precisam e onde trabalham. Certo? Como vocês podem ver na foto, começamos de forma humilde e sem estrutura. Os precursores do Nutras foram pessoas da Pastoral Social Missionária da Paróquia Nossa Senhora de Fátima. Ficamos por muito tempo trabalhando nos fundos da capela. Dá para ver na foto ali, meio avermelhada, o Nutras ali aparecendo. Até que nós mudamos para uma sede da antiga Ação da Cidadania e começamos a construção da nova sede em terreno comprado no ano 2000, aproximadamente, através de doações de funcionários da antiga Neiva, indústria aeronáutica. Ou seja, depois de 20 anos, estamos finalmente realizando esse sonho. 10. Nossa atual sede tem mais de 1.000 metros quadrados, ou seja, 1.350 aproximadamente, 15 salas, um grande refeitório e propiciou o aumento de número de assistidos de 130 para 230 aproximadamente, e melhorias nas necessidades da família. Os slides seguintes, eu vou falar aqui, os slides seguintes são fotografias de algumas atividades que realizamos no Nutras. Eu vou passar todos eles agora para a gente ter ideia de que nós fazemos por lá com as crianças. Então, ora está na sede antiga, ora está na sede atual e na nova. Então, nós temos aí as atividades que realizamos com as crianças.
Essa foto é da cantata de Natal que realizamos aqui na Pinacoteca. E aí está o último ano, a terceira edição que nós fizemos. Isso com as crianças do Nutras. Preparamos e trouxemos aqui para o centro. O Nutras é um bairro da periferia, está localizado no bairro da periferia, né, Santa Elisa. Atende ali Jardim Riviera e Árvore Grande, e alguma coisa de Rubião Júnior. E com essas crianças que às vezes têm desprovida de informação e com dificuldade para poder se desenvolver, nós conseguimos formar um coral e, neste ano, ainda mais um teatro, e fizemos um espetáculo aqui na Pinacoteca. Acho que muitas pessoas apareceram para ver. Então, isso significa o quê? Que é só uma questão de oportunidade para que tudo dê certo com todo mundo, né? Então, mas a parte principal da mensagem que eu gostaria de deixar aqui hoje é a importância da sensibilidade, e ela que nos faz humano. Quando nos deparamos com situações de fome, desemprego, falta de estrutura familiar, temos a consciência de que essa não é uma situação ideal. Isso não é difícil de perceber. Mas a sensibilidade de olhar com calma para esses problemas e se dispor a ajudar é o que devemos nos preocupar em ter. Não podemos simplesmente julgar os porquê eles estão assim. Isso não interessa para nós. Mas temos que pensar o que posso fazer para que isso seja diferente. Como posso melhorar essa situação? Essas perguntas que nós fazemos constantemente lá. E a gente encontra as respostas na mudança de comportamento que as crianças têm conosco. No conhecimento que elas adquirem ao longo do tempo, na ajuda que nós damos para que ela faça a lição de casa na escola que ela estuda. Então a gente fica muito preocupado com isso, porque não adianta a gente fazer um projeto que coloca as crianças de 6 a 14 anos para dentro e dá comida, e depois com 14 anos a gente solta na rua de novo e não cuida mais dela. Então a continuidade desse programa, dessa ajuda, é que é importante para nós. Então, citamos, no Nutri, estamos preocupados em ter esse olhar de sensibilidade. Então, citando aqui o tema da campanha da fraternidade, vemos as pessoas, sentimos compaixão e cuidamos delas. Muito obrigado. Nós que agradecemos, seu Luiz. Para nós é uma grande honra tê-lo aqui. Um trabalho maravilhoso do Nutras que engrandece a nossa cidade e todas as nossas crianças. Agora, a GCM Cíntia Aparecida Alves Ribeiro, da Patrulha Maria da Penha, vai nos falar sobre ouviu, sentiu, compaixão e cuidou da mulher. Bem-vinda, Cíntia. Boa noite a todos, a todas. Nós da Guarda Civil Municipal, nós trabalhamos, nós temos como lema servir a comunidade. Então, nosso trabalho é sempre voltado para o patrulhamento comunitário, para aquele trabalho mais próximo à população e com um olhar diferenciado para que a gente consiga ajudar da melhor forma possível. Na Guarda Municipal, a gente tem um atendimento de todos os tipos de ocorrências e temos alguns grupamentos, tá? Formados lá para atendimento específico. Então, temos patrulhamento ambiental, patrulhamento escolar e onde eu estou atualmente, que é a Patrulha Maria da Penha. A Patrulha Maria da Penha, desde 2017, né, que foi implantada em dezembro, formada a equipe, sou eu e o GCM Belo, né, meu parceiro, e a gente trabalha no atendimento às vítimas de violência doméstica. Então,
quando há uma ocorrência, uma violência que a mulher sofre, a guarda, o atendimento nosso, que a gente fala, o atendimento diário, vai fazer esse primeiro atendimento para conduzir a delegacia, né, para poder registrar o boletim de ocorrência. Então, a mulher registra o boletim de ocorrência, solicita a medida protetiva, e posterior a isso, não tinha um atendimento posterior, pós-BO, pós-medida protetiva. E no caso da violência doméstica, que é uma violência que atinge não só a mulher, como os filhos, a família, ela fica sozinha, né? Então, a Patrulha Maria da Penha vem para poder fiscalizar, para poder cuidar dessa mulher após ela receber a medida protetiva, cuidando dela para que ela não seja uma vítima novamente, né, daquele agressor, daquele autor. Nós temos o atendimento com as vítimas, as mulheres. A gente percebe que elas muitas vezes estão sozinhas, não só sozinhas, assim, até com familiares. Ela não tem o apoio da família para poder fazer a ocorrência, registrar a ocorrência, para ela conseguir chegar a pedir, a fazer um boletim de ocorrência. Ela demora muito, pensa umas 10 vezes para poder ir. E às vezes ela conversa com um familiar, o familiar fala assim: ah, espera um pouquinho, às vezes não é para isso. Então ela não tem um apoio, porque ela depende financeiramente, às vezes, do marido. Então ela tem filhos. Aí como que ela vai fazer? A viatura leva até a delegacia e depois que registrou o boletim, a viatura vai atender outras ocorrências e ela fica ali, né? Então, assim, o nosso trabalho é nesse sentido de ajudar a fiscalizar essas medidas para que elas não sofram novamente a violência, né? E a gente trabalha, que a gente fala sempre, trabalha em rede, a gente trabalha em parceria, que a gente não consegue fazer nada sozinho. Então, a gente tem o trabalho da rede e a gente, o mais próximo que a gente trabalha é assistência social. Então, hoje, aqui em Botucatu, nós temos o CREAS, né, que é o Centro de Referência Especializado em Assistência Social, que cuida dessa vítima de violência doméstica. Então, a gente tem um contato muito assim, próximo, né, com nós, da Patrulha Maria da Penha, com as meninas da assistência social, para juntos a gente conseguir acolher essa mulher. Que muitas vezes, o que a gente percebe na fala delas, é que elas não têm o acolhimento. Porque elas precisam, às vezes, falar. Foi falado anteriormente aqui, em julgamento, né? Até no vídeo também fala. A gente tem que ajudar sem julgar. Porque ela já está sendo julgada diversas vezes. E ela só precisa de uma pessoa que escute. Então, a gente está ali para escutar o que ela precisa. Se, às vezes, ela não quer, ela nos procura e não quer registrar um boletim de ocorrência, ela não sofreu uma violência, violência física, está sofrendo aquela violência psicológica há anos, ela quer só se separar. Muitas das vezes ela fala: eu quero só separar, mas eu não tenho... eu não tenho estudo, eu não tenho trabalho, eu não tenho família, não tenho apoio da família, como que eu faço? Então, a gente já recorre às meninas da assistência social. Então, a gente tem contato, né, a Andréia, a Paula, a Juliana, então a gente conversa com elas, e elas trabalham essas mulheres, fortalecendo elas, dando empoderamento. E uma fala interessante da Andréia, que ela fala assim, que ela junta com a vítima, elas vão criar estratégias para que ela consiga romper esse ciclo de violência. Então, esse trabalho que nós fazemos juntamente com os parceiros, são vários, né? A gente fala mais do CREAS, porque é o que a gente tem mais convivência ali, mais Polícia Civil, né? A DDM, no caso. Então, a gente tem vários parceiros que nós trabalhamos. Tudo... Para quê? Para que a gente consiga amenizar um pouco o sofrimento daquela mulher que ela está passando e que ela consiga passar
falar para ela que isso passa. Pode demorar um pouquinho, mas ela consegue passar. E isso com ajuda, né? E isso é o nosso trabalho. E eu só queria complementar. Hoje, inclusive, tem uma coincidência que hoje a guarda nossa, da primeira turma, né? Foi a nossa data de admissão, há 14 anos atrás. Então, hoje foi a data que nós começamos esse trabalho de proteger e servir a comunidade de Botucatu e sempre tentando melhorar, sempre capacitando, tendo esse olhar diferenciado para ajudar a população. É isso. Muito obrigada, Cintia. Leve um super abraço para todo o grupo, todo o pelotão de vocês aí, dia 3 de março, que data bonita. Ouviremos agora Gilberto Luiz Galdino, do Grupo Reage São Paulo, que irá falar sobre o Viu, Sentiu Compaixão e Cuidou dos Dependentes Químicos. Seja bem-vindo, Gilberto. Boa noite a todos. Boa noite na pessoa do Dom Maurício, ao presidente Carreira, representando todos a casa, aqui os vereadores, o padre Chico e o convite da Patrícia. Vou resumir, senão ela me mata. Então, o Grupo Reage começou em Curitiba. Nós somos um grupo que se juntava com outros grupos de várias religiões para ajudar as pessoas em situação de rua em Curitiba. Sopa, encaminhamento para comunidades terapêuticas e acompanhamento com os familiares, com amor exigente e etc. Acontece que eu estou há 13 anos lidando com pessoas em situação de rua. A gente começou dando sopa, mas depois eu fui mais para as políticas públicas sobre drogas, né? Chegar lá com os secretários, com as secretarias. Ó, nós precisamos fazer alguma coisa. Nós, como sociedade civil, a política pública partindo da sociedade civil também é eficaz, porque nós vivenciamos os serviços, nós estamos ali, né, diariamente com a problemática, convivendo. Então, a gente começou a debater políticas públicas, tanto nas secretarias, tanto quanto em Brasília, em manifestações, gritando lá, coloca esse povo no censo, né, para contabilizar, para ter números, dados, para ter políticas públicas. Em Botucatu, nós chegamos há 3 anos, eu vou falar um pouquinho do que nós temos feito em Botucatu, mais especificamente nas políticas públicas sobre drogas. Você está passando aí o... Ok. O Grupo Reage é uma rede de prevenção e proteção às drogas, né? Nós promovemos o diálogo entre gestores públicos, a sociedade civil e também fazemos ações na questão da prevenção, tratamento e reinserção. Algumas atividades nossas. Eu vou correr aqui porque o tempo é curto. Eu vou especificar mais as nossas ações do ano passado. Tá bom? Então, esse é o impacto. A gente vai nos bairros, a gente foi para 14 bairros em 3 anos aqui em Botucatu, levando hip-hop, break, teatro, rap, reggae, e falando de prevenção e espiritualidade. Foi muito interessante, é interessante também, porque o envolvimento do jovem, né, a levar a cultura para a comunidade, atrai muito o jovem. Então, a gente teve muitas oportunidades de falar com muitos, a orientar, a conversar, a dialogar, né, e muitos deles também vieram participar com a gente. Aqui é o ciclo de diálogos que nós temos, que nós começamos nos bairros. Alguns bairros, nós fizemos 6 bairros, o ciclo de diálogo, para diagnosticar a situação do bairro, para a gente agir com impacto. Então, a gente reúne os diretores de escola, a gente reúne o pessoal do CRAS, a gente reúne o pessoal, os líderes do bairro, da comunidade, e os gestores públicos, para estar ali junto com a gente, para a gente diagnosticar, e os líderes religiosos também, católicos e evangélicos, para a gente diagnosticar o que está acontecendo no bairro, para a gente ter ações em conjunto, em parceria, para tentar resolver as problemáticas. Muitas vezes, aquela comunidade de fé está ali, mas está muito aquém da realidade que está acontecendo na comunidade. E nós ali, nós impulsionamos, nós incentivamos eles a se envolverem com os problemas da comunidade para ser luz, sal, né? Como diz essa campanha, né, é praticar, é ir para ação.
ação. E a reage, o nome já diz tudo, né? Reagir, né? É você sair das quatro paredes e ser um agente de transformação na sociedade. Então, é essa que é a nossa pegada. A gente tem um projeto na escola também, a gente começou no Armando Salles, um projeto piloto. Nós começamos com várias oficinas de moda, oficina de break, oficina de DJ. Os jovens lá gostaram mais de oficina de moda mesmo, porque o pessoal gosta de tirar uma foto. Vamos lá. Nossa sociedade. Palestras, a gente fez o primeiro ciclo de palestras com escolas estaduais e municipais, ano passado, 2 anos atrás, isso aqui, quando a gente estava quase começando nossos projetos. Nós percebemos que não tinha criação do COMAD, um Conselho Municipal de Política sobre Drogas na cidade. Aí tem uma foto aqui que alguns vereadores vão recordar, que a gente se reuniu, a primeira reunião, para saber, para reagir, diagnosticar, pô, por que não tem um conselho? A gente quer ajudar, né? A gente quer ajudar a fazer, quer ajudar a promover, porque sem um conselho de política sobre drogas na cidade, peraí, lá na frente, no futuro, os nossos serviços vão estar super lotados, porque não tem serviço, não tem prevenção. Se não tiver prevenção, né, não preciso nem ser um especialista, né? Vai dar mais gasto para o município, e é um tema que vai desde a segurança, desde a saúde, desde a assistência social, vai percorre todas as camadas, né? Judiciário, legislativo e executivo. Então, nós nos reunimos, corremos atrás da rede, atrás do CAPES, atrás do SARAD, atrás das comunidades terapêuticas, quem lida com o assunto, reunimos a rede e depois de 2 anos de reuniões, conseguimos encaminhar para a prefeitura, agora tá no jurídico e já, esse ano vai vir para a Câmara, aleluia, glória a Deus, foi muito difícil. Mas essas são as últimas reuniões. Vamos lá. Nós encaminhamos um projeto de lei para alguns vereadores aqui para se criar a Semana Municipal de Prevenção às Drogas. Né? Essa foi a nossa atenção aí nos bastidores aí para ser votada. E graças a Deus foi por unanimidade. Essa foi a primeira reunião para se organizar o mês de cuidado e prevenção às drogas. Né? Foi uma parceria maravilhosa com vários setores da sociedade, atividades na cidade inteira, não vou especificar porque foi tanta coisa. Eu vi o tempo, deixa eu correr. Aqui foi a segunda reunião para o segundo ano, né? Do mês de cuidados. Muita coisa também na cidade, nos 4 cantos da cidade, em mais de 7 secretarias. A gente, querendo ajudar os dependentes químicos, as pessoas que estavam em situação de rua, o que a gente pode ajudar as comunidades terapêuticas? Então vamos ajudar eles a criar, a eles participarem da federação, né? Da Federação Brasileira das Comunidades Terapêuticas, para eles se enquadrarem dentro daqueles conformes, para eles poderem conseguir verbas, né, estaduais e federais. Então a gente fez um primeiro fórum regional de comunidades voltado à comunidade terapêuticas, que deu 13 cidades. A gente trouxe um palestrante da FEBRACT, da federação. Nós trouxemos ano passado também o 9º encontro estadual dos conselhos municipais de política sobre drogas em Botucatu. A gente foi lá no conselho estadual conversar com eles se dá para fazer alguma coisa na nossa região, estudos, mapeamento, diagnóstico, para a gente poder ter políticas públicas. Ele sugeriu fazer de primeiro momento esse encontro. Então aqui está o Carreira, né, o presidente, representando a Câmara dos Vereadores, o coordenador de Política sobre Drogas, o COED, o presidente de Política sobre Drogas e o secretário da Saúde, representando o Pardini. O secretário estadual viria, mas o Dória chamou ele para uma reunião às 2 da manhã, então não conseguiu vir para Botucatu. Aqui deu 43 cidades em Botucatu. Nós estamos criando também, pensando nas pessoas que não conseguem voltar para o mercado de trabalho, porque eles ficam inativos, né, por causa da droga. Então, a gente pensou em criar a primeira cooperativa social
das comunidades terapêuticas, entre comunidades terapêuticas. Não tem ainda, vai ser a primeira de São Paulo. Nós estamos em parceria, fazendo em parceria com a SESCOP, né, com o Serviço Nacional de Aprendizagem e Cooperativismo, junto com a FEBRACT, a Federação Brasileira das Comunidades Terapêuticas. Aqui vai ser um projeto piloto. Se der certo em Botucatu, esse projeto, eles vão jogar a nível nacional, lançar a nível nacional esse projeto. Então, nós precisamos de voluntários para nos ajudar a promover isso, né? Vai ser de benefício para todos que lidam com dependência química e comunidades terapêuticas, enfim. A SESCOP trazendo os profissionais de São Paulo para falar sobre como institucionalizar, como fazer todo o modus operandi do negócio. Nós vamos ter esse ano uma parceria, falando agora de ações, duas ações futuras. Nós teremos uma parceria agora com a TV Tem, nós vamos fazer um festival de curtas-metragens de prevenção às drogas esse ano. Nós tivemos uma reunião em fevereiro, em Brasília, no Ministério da Cidadania, na Secretaria Nacional de Cuidados e Prevenção às Drogas, né, para falar com a coordenadora, para trazer eles para cá no mês de cuidado e prevenção às drogas, para a região praticamente, né, para chamar a atenção do tema que é importante, que é muito sensível e perpassa todas as camadas intersetoriais, né? Então, a gente quer chamar atenção mesmo. Então, a gente foi para Brasília e vamos ter a presença de uma secretaria nacional esse ano. E também, com elas lá da secretaria. E depois nós tivemos uma reunião também no Ministério da Mulher, né? Da Família e dos Direitos Humanos, com o secretário nacional de Direitos da Criança e do Adolescente, o Maurício Cunha. Ele vai vir para Botucatu esse ano também, um secretário nacional. Vamos fazer uma capacitação com os conselheiros tutelares da região no sentido das drogas, porque cada caso que eles atendem, as famílias, tudo tem esse problema. E para finalizar, eu quero relembrar aqui uma pessoa que ele é tão sério, eu tenho um minuto, é tão sério essa questão que eu estou trazendo para vocês, que Jesus, na parábola do bom samaritano, passou pelo cara caído, o levita, o cara que tocava na igreja, e o sacerdote, o cara que ministrava a palavra, e não ajudou o cara. E o herói da história foi aquele cara que nem ia na igreja. Então, o que ficou válido ali foi quem ajudou. E o cara que foi para a igreja cantar, louvar, adorar e pregar, anulou tudo a ação dele porque não ajudou o cara que estava caído. Então, Jesus preferiu ser amado no próximo, né? Jesus diz, vocês todos saberão que vocês são meus filhos se vocês verdadeiramente amar uns aos outros, né? Não é o tamanho da minha igreja, não é a posição que eu tenho, mas é se você ajuda as pessoas que estão pedindo socorro à sua volta. Então quero lembrar aqui do Vandão do ano passado. O Vandão morreu e a gente tentou ajudar ele, encaminhar ele para as comunidades terapêuticas da região. Aqui foi uma comunidade terapêutica em Buri. Ele morou comigo no orfanato, moramos lá praticamente quase 10 anos no orfanato. E quando eu voltei de Curitiba, eu encontrei ele já na dependência química, tentamos ajudar, mas foi difícil. Então, tudo que a gente faz é por ele e para não mais ver pessoas em situação de rua morrendo na nossa cidade, tá bom? Deus abençoe. Obrigada, Gilberto, por tanta dedicação a esse grupo. Deus abençoe. Por fim, vamos ouvir a Mônica. Mônica Yara Gabriel Morelli, da Rede de Proteção à Vida, que irá falar sobre ouviu, sentiu compaixão e cuidou da vida. Bem-vinda, Mônica. Tá bom aqui? Tá. Boa noite, obrigada pelo convite, a rede agradece. Eu sou voluntária da Rede de Proteção à Vida, sou voluntária do acolhimento. Então, isso tudo a gente vai explicando conforme a gente for conversando, tá? Como que tudo começou? A Caio Induscar, ela tem alguns programas, chama Programa de Humanização de Empresa. Tem a sigla de PHE.
E vários programas a Caio tem. E dentre eles, tem um para cuidar de fobias, de pessoas com fobias, de pessoas em tentativa de suicídio, com depressão, pessoas em síndrome do pânico e outros sintomas. Isso acontecia lá dentro da Caio. E esses programas já ajudaram muitas pessoas no tratamento dessa depressão, dessas tentativas ou não de suicídio. Aí, começou, a Caio reduziu bastante o número de pessoas com esses problemas. Só que eles observaram que as famílias, os familiares, né, também apresentavam tais problemas. Então, eles começaram a estender esses PHE para os familiares de funcionários. Aí, em março de 2016, a mentora do programa, a Silvânia Giandoni, ela pensou em estender ainda mais para a população de Botucatu, porque a gente sabe que em Botucatu tem um número bem alto de tentativas e de suicídio, né? E aí expandiu para a população. Então, ficou com o nome de Rede de Proteção à Saúde. Quem são os voluntários da rede? São profissionais de várias áreas, da cultura, da saúde, Corpo de Bombeiro, GCM, são tudo parceiros da gente. São pessoas ligadas à cultura, ao esporte, à educação, à segurança em geral. Tá? E que também tem os voluntários, que são pessoas da cidade que se identificaram com essa rede de proteção à vida, com essa finalidade. Para que serve a rede? Para tentar ajudar no tratamento de pessoas com sintomas ou que fazem, ou que tentam, né, o suicídio, e também os familiares deles, pessoas próximas. Quem que a gente tem na equipe da Rede de Proteção à Vida? Nós temos o Dr. Bertolotti, José Manuel Bertolotti, ele é médico, psiquiatra. E nós temos também a doutora Marli do Cantídio, que são expertos no assunto. E temos também vários assistentes sociais, temos terapeutas, temos pessoas da comunidade que também se identificaram, então foram para o grupo de acolhimento, já vou falar um pouquinho mais. Nós temos pessoas profissionais que trabalham com reiki, yoga, acupuntura, florais de Bach, então tudo que é procedimento que pode ajudar no tratamento, na recuperação de alguém que precise de apoio emocional, a gente inclui e entra para a rede como voluntário. Tá? Todas as pessoas que participam dessa rede são voluntárias. E como é que faz para a gente, quem se interessar pelo grupo, como é que faz para entrar? Quem que pode se interessar? Para quem é o público-alvo, né? Para qualquer pessoa de qualquer idade de Botucatu e região. De qualquer idade, mas e menor de idade? Menor de idade a gente também atende, só que com o aval da família. Então, eu vou falar um pouquinho mais tarde. No questionário do site, nós temos lá ele tem que colocar o telefone de mais uma pessoa que é confiável, né, para ele, seja familiar, seja amigo ou algum responsável. Então, essa pessoa, a gente vai entrar em contato com ela, se a pessoa for de menor idade, e vai explicar o funcionamento da rede. Tá? Porque eles têm que também estar a par do que está acontecendo. Como acessar? Né? Então, como entrar em contato com a Rede de Proteção à Vida? Nós não temos sede, nós não temos telefone, não é uma ONG, não temos Facebook, não temos nada. O que a gente tem é um site, que vocês vão entrar no site, facinho, www.precisodeajuda.org. Então, quem está no desespero, o que que vai pensar, o que que vem primeiro à mente? Preciso de ajuda. Então, ficou uma coisa muito bem pensada. Então, acesse esse site. Lá vai ter um questionário pequenininho para ser respondido.
tudo que está lá, as informações que estão lá, são obrigatórias. Por quê? Porque lá vai ter a data de nascimento, por ser menor, né? E também porque a gente sabe mais ou menos quem é que, pelos estudos, né? Quem é que mais atenta contra a própria vida e como que é a sequência disso, né? Então, isso tem a data de nascimento. Ele é obrigado a colocar um número de telefone para eu falar com quem está pedindo ajuda. E também o número de telefone de uma segunda pessoa, que é aquilo que eu falei, o responsável por ele, uma pessoa super confiável dele, tá? Para a gente também poder entrar em contato numa situação de emergência. E se for menor, também para a gente entrar em contato para poder explicar o funcionamento da rede. Então, é só entrar nesse site e fazer o pedido. Como que funciona? Entrou no site, pediu ajuda, esse pedido vai rapidamente para uma pessoa responsável por captar esse pedido de ajuda. Ele é mandado para uma pessoa do acolhimento, que é a nossa função, a minha função, né? E eu vou rapidamente entrar em contato com essa pessoa que entrou pedindo ajuda. O acolhimento é a primeira atenção na pessoa, para a pessoa. Então, o que eu vou falar? Eu tenho o texto que ela colocou, eu tenho todo o contato, eu vou perguntar, primeiro eu vou me apresentar, lógico, como voluntário da rede, e depois eu vou explicar o funcionamento da rede, que eu estou ligando para ela porque pediu ajuda, eu explico, eu cito as atividades que a rede tem, que são oferecidas gratuitamente para todas as pessoas que pedem ajuda ou não. E vou acompanhando essa pessoa e vendo a necessidade dela. A gente gosta que, de início, ela participe das atividades coletivas que são oferecidas pela rede, para depois a gente vendo evolução, progresso, a melhora dela, para poder, se não tiver evolução, nem progresso, nem melhora, a gente indicar um psicólogo também da rede. Mensalmente, a gente tem uma reunião com o Dr. Bertolotti, a doutora Marli, a Silvânia, todos os voluntários, né, para a gente discutir casos que são mais graves, tirar dúvidas, falar de eventos que vão acontecer e quem entra ou quem está entrando na rede como voluntário para a gente explicar o funcionamento. Se a pessoa tiver em surto, ou logo após uma tentativa de suicídio, e entra em contato, a gente indica para as pessoas mais próximas levar direto para o PS, para o pronto-socorro. E depois, sim, a gente vai atender essa pessoa e os familiares, se eles também quiserem apoio. Necessidades de atendimento familiar ou de pessoas que convivam com essa pessoa que tentou alguma coisa. A gente faz o atendimento também. Quando eles entram no site e a gente conversa com o segundo telefone lá, a gente sempre pergunta, vocês também estão precisando de ajuda? Porque todo o contorno, todo mundo que convive com aquela pessoa precisa de ajuda, precisa entender algumas coisas, precisa tratar melhor a pessoa, porque na maioria dos casos, eles acham que são pessoas fracas, que estão querendo chamar atenção, e não é essa a realidade. Então, a gente explica, conversa e tenta tirar essas coisas erradas da ideia, né? As atividades coletivas que a gente oferece, que a rede de proteção oferece para a comunidade, para quem está sendo atendido ou não, é desde yoga, reiki, acupuntura, tem a roda de conversa, tem constelação familiar, tem várias atividades. Já fizemos dança de salão com eles, várias atividades. Essas atividades são oferecidas gratuitamente, todas as semanas. E no primeiro atendimento a gente passa esses cartazinhos que a gente faz para essas pessoas que a gente está atendendo e fala que pode divulgar, que pode levar familiares, conhecidos, está aberto. E também uma outra atividade que a Rede de Proteção à Vida oferece são palestras para escolas, para faculdades, para instituição particular ou pública, para igrejas, para conversa,
para uma palestra para puxar, para poder entender a situação que vivem essas pessoas. Então, é só entrar no site, para quem quiser ser voluntário, para quem quiser ter interesse nessas palestras, é entrar no site, porque tem um íconezinho lá de voluntários e de pedido de palestras. É isso. Obrigada, Mônica. Um trabalho maravilhoso da rede. Leva um abraço a toda aquela equipe. Ah, perdão. Olha, você no limite, tá vendo? Deu certinho. Agora acontece da seguinte forma. Os microfones serão abertos. Antes de abrir o microfone a toda a comunidade, o presidente Carreira gostaria de fazer uma fala. Por favor, presidente. Queria agradecer a presença do nosso queridíssimo amigo Padre Bruno Francisco Gonçalves de Oliveira, da paróquia Menino Deus. Sempre bem-vindo a essa casa, viu, padre? Era um padre que nos já cativou, sou frequentador da sua paróquia, parabéns, viu? É só fazer esse registro publicamente da sua presença aqui nessa audiência pública. O microfone, ele fica ali atrás, todos estão ali visualizando. Cada um que tiver alguma pergunta, qualquer um dos expositores ou alguma das pessoas, autoridades aqui desta mesa, poderá se dirigir ou então fazer algum comentário sobre a noite de hoje. Eu gostaria que se identificasse, né, falasse o seu nome, se quiser dizer de onde é ou que está representando alguma entidade, e fazer a pergunta. Cada vez que fizer uso do microfone, terá direito a 2 minutos, está bem? A mesma coisa acontecerá com os vereadores aqui que estão aqui na frente. Novamente agradeço a presença da vereadora Rose, vereador Carlos Trigo, vereador Sargento Laudo, vereador Zé Fernandes e vereador Isaías Colino. Então vamos dar prosseguimento, fica aberto o microfone. Gostaria de deixar ao público presente, se tem alguém que gostaria de começar. Enquanto vão pensando qual vai ser a primeira pessoa, que a primeira pessoa sempre é mais difícil, vou abrir também aos vereadores, se quiserem já fazer uso de alguma pergunta. Nós temos 20 minutos, 23 minutos para o término da noite, então a gente tem que ter o início, né? Senão a gente não conclui. Obrigada, vereadora Rose, boa noite. Abri então as perguntas. Primeiramente, me desculpar pelo atraso, estava num compromisso e se adiantou o horário. Cheguei um pouco atrasada, mas peguei o melhor, eu acho, da noite, que é a exposição das pessoas que colocaram os projetos na noite de hoje. Obrigado a todos pela presença, né? Uma noite um pouco fria, mas acalorada por um tema tão importante para a nossa sociedade. Cumprimento toda a mesa pela noite de hoje, aos palestrantes. Eu gostaria de, primeiramente, parabenizar o primeiro palestrante do Nutras. Eu, como assistente social e lá da paróquia Nossa Senhora de Fátima, acompanhei o início do Nutras e hoje ver a explanação, o trabalho de vocês. Então, dá muito orgulho para nós, enquanto vereadores, enquanto gestores que fomos, de apostar, acreditar nas pessoas e pessoas que queiram estar à frente de projetos, de entidades, que hoje a gente vê com 230 crianças atendendo um projeto que sofreu muito no início. A Marilda está aqui, participou dos conselhos conosco, eu era do conselho, fui presidente do Conselho da Assistência Social, e que luta foi o Nutras. Então, assim, é uma conquista muito grande para aquele setor, o setor oeste da cidade de Botucatu, que havia uma carência muito grande. Então, assim, parabéns a vocês da atual diretoria pela conquista e do grande projeto que aquele setor conquistou, e vocês que estão à frente, toda a equipe. Parabéns. E aí, fortalecer que a sociedade, não só o poder público, como já contribui nos conselhos, nos repasses de verbas, tanto o CMDK, mas que as pessoas doem para o Conselho da Criança e do Adolescente, que possam ser revertidos os recursos para ampliar o projeto do Nutras cada vez mais, a assistência social, o empresariado do município de Botucatu. Então, a gente utilizar a TV Câmara para poder colocar o projeto e fortalecer também é nosso papel. Então, vamos utilizar dos meios legais, do CMDK, do Conselho da Assistência, para fazer as doações e a gente cada vez mais fortalecer o projeto. Eu ia falar dos outros também, mas aí eu passo a minha vez e me inscrevo de novo. Obrigada, vereadora Rose. Na plateia.
Por favor, Isabel, até o microfone, identifique-se e faz a sua pergunta. 2 minutos. Obrigada. Boa noite a todos, que estão nos ouvindo e pela televisão e pela Facebook, e aqui aos presentes. Obrigada. Sempre tem um cavaleiro. Muito obrigada mesmo. Parabenizar a mesa, parabenizar os expositores, foram muito bem escolhidos. Eu deixo me apresentar. Eu sou Isabel Conte, trabalho com o grupo de mulheres. Hoje estou coordenando as promotoras legais de Botucatu, promotoras legais populares. Estamos na terceira turma, que se forma agora dia 7. Posso fazer uma pergunta? A minha pergunta é para a GCM Cíntia, antes de parabenizá-la e agradecer a ela e ao Belo, excelente trabalho, que vem assim dar esse um amparo para essas mulheres num momento de tanta necessidade, né? Que, como ela bem diz, leva às vezes 10 anos para uma vítima fazer uma queixa. Então, o que eu quero perguntar para a Cíntia, como está a média de boletins de ocorrência que você acompanha com as medidas protetivas, a média diária ou mensal em Botucatu? Obrigada. De boletim de ocorrência, eu fiz a estatística de janeiro, só o mês de janeiro, só para vocês terem uma noção, de boletim foram uma média de 58 boletins, só no mês de janeiro. Tá? Aí, medida protetiva, nós tivemos cerca de 40 desses boletins, 40 medidas protetivas. Isso só no mês de janeiro. Tá? Então, tem bastante. Obrigada, Cíntia. Número assustador, né? Infelizmente alto ainda na nossa cidade. Abro a perguntas novamente para os vereadores nesse momento. Não. A plateia, por favor, fale o seu nome. Vereadora Rosa, a gente retorna depois, tá bem? Fale o seu nome, por favor. Eu sou Patrícia, né? Trabalhei muito em conjunto com todos eles já por algum tempo. Admiro muito o trabalho de todos eles. E só queria falar sobre uma coisa que vocês mencionaram no começo. Botucatu, a caridade das pessoas, né? A ajuda que as pessoas ofereceram, né? No que aconteceu com as chuvas em Botucatu. Mas, assim, falar para as pessoas, eu trabalho muito com famílias, agora estou ajudando como voluntários vicentinos, tenho muito orgulho disso, né? A gente precisa muito também de voluntários. Então, assim, falar, né, que eu trabalho com pessoas e eu vejo o quanto é difícil você conseguir a ajuda do outro, né? Porque hoje em dia eu falo que as pessoas pensam, não conseguem pensar em elas mesmas, quanto mais no que está do lado. Isso é muito difícil. Então, assim, a gente provou que é uma cidade que consegue ajudar o outro. Então, a gente tem que entender que não é só num momento, né, de extrema necessidade que a gente tem que pensar na pessoa que está fora da casa da gente. Às vezes a gente não pensa nem em quem está dentro, né? Então, assim, a gente provou que a gente é capaz de pensar no outro. Então, a gente tem que lutar por isso, mostrar para as pessoas que elas ainda têm alguma coisa guardada dentro do coração e ajudar muito mais o próximo do que ela pode fazer no dia a dia dela. Tá bom? Obrigada. Nós é que agradecemos o seu depoimento, Patrícia. Vereadora Rose, por favor, mais 2 minutos. Eu queria parabenizar a GCM Cíntia, o GCM Belo, que são da primeira turma da Guarda Municipal. A Guarda foi criada em 2006, uma lei aprovada nessa Câmara Municipal. Por feliz coincidência, o prefeito que criou a Guarda está aqui, o prefeito Iello, e é a primeira turma. E esse trabalho
né, que importante, que já iniciou com as mulheres vítimas de violência, que já vem desde aquela época. E hoje a gente tem a Patrulha Maria da Penha, que é uma ação específica. Eu não sei se eu não prestei atenção direito, mas tem uma ação específica que vocês fazem, que quando a mulher está com a medida protetiva e vocês, elas estão cadastradas, vocês fazem uma ronda no bairro, nos horários que as mulheres pegam o ônibus para ir trabalhar, né? E isso dá uma certa segurança para as mulheres, né? Então, eu não sei se você falou, daí você pode até complementar, colocar com mais detalhes isso, porque as mulheres que estão escutando isso, que estão com medida protetiva e ainda não teve acesso a esse serviço, elas podem acessar esse serviço e ter mais segurança quando sair das suas casas, no período em que o esposo, o companheiro ou o agressor esteja na casa, e vocês poder fazer a ronda, que é uma ação específica da patrulha. E lembrar também, eu quero parabenizar a Isabel Conde, que está aqui, porque ela foi presidente do Conselho da Mulher. Então, as mulheres que estejam ouvindo essa TV Câmara, saiba que tem um conselho atuante que colocou em funcionamento em 2013, foi um dos meus primeiros requerimentos que o conselho saísse da lei, colocasse em prática, né? E a Isabel deu um up para o Conselho da Mulher, a Patrulha Maria da Penha foi discussão dentro do conselho, não é, Isabel? Para que essas coisas relacionadas à violência contra a mulher, principalmente, tivesse mais ação. Inclusive, o curso de promotora legais populares, também um curso que na nossa gestão iniciou e conseguimos retomar, né? Estamos na terceira turma, que são promotoras legais que passam a conhecer as instituições. Vieram aqui essas mulheres conhecer como funciona a Câmara, conhecer como funciona a Prefeitura, os órgãos, a Guarda Municipal, a Secretaria da Assistência, o Judiciário, porque essas mulheres recebem essas informações, elas se formam e passam a ser multiplicadores de direito às outras mulheres que precisam. Então, isso é amor ao próximo também, é a fraternidade. E queria parabenizar vocês nessa atuação ao direito e defesa da mulher, e especificamente a mulher vítima de violência. E aí, se a Cíntia quiser complementar um pouquinho mais essa situação, Cíntia, é se você fica à vontade. Obrigada. A patrulha, ela, quando a gente, como eu falei, quando a gente recebe a medida protetiva do fórum, né, a gente entra em contato com a vítima para ver se ela quer, ou a gente faça o acompanhamento. Qual acompanhamento? A ronda, né? Como a vereadora colocou. Essa ronda, a gente, através de uma entrevista que a gente faz com a vítima, para saber dados desde quanto tempo de relacionamento, quanto tempo que eles já estão separados, os filhos, qual tipo de ameaça que ela está sofrendo, a gente faz ver o grau de prioridade, de gravidade. Então, se ela quiser, a gente faz o acompanhamento, faz a ronda na residência, no trabalho, né? Então, a gente tem que saber onde ela trabalha, qual horário que ela entra, vai almoçar e tal. E na escola também dos filhos, porque às vezes ele vai até a escola para ameaçá-la. Então, dependendo da gravidade e se ela quer o acompanhamento, né? Aí vocês podem pensar assim, mas como que não vai querer o acompanhamento, né? Por diversas razões. Às vezes acontece dela, por causa dos filhos, teve uma inclusive, que ela não queria que a viatura passasse na frente, de tanto que ela teve que chamar a polícia por causa do marido. E a criança ficou meio que traumatizada, então ela não queria que a viatura passasse, né? A gente respeita, ela continuou com a medida, e ela, quando ela necessitasse, ela entra em contato. Eu coloquei, estava no slide ali, qualquer dúvida, tem um telefone, telefone celular, que entra em contato direto comigo ou com o Belo, né? Para tirar alguma dúvida, se quiser, se a gente não entrou em contato ainda, então pelo número de boletins de ocorrência, vocês têm ideia como tem bastante, às vezes a gente não consegue chegar todas assim de imediato. Então pode entrar em contato com a gente, se não conseguir no celular, pode ligar no 99, que é emergência. E também tem um e-mail para poder entrar em contato com a gente, tá? Então, a gente, dentro da nossa possibilidade, a gente tenta poder ajudar ou fazer um encaminhamento, mas a gente está sempre à disposição. Obrigada, Cíntia. É a última vez que eu pergunto ao plenário, por causa do horário, nós temos ainda as considerações finais do Padre Chico.
o vereador Sargento Laudo se inscreveu e temos também o encerramento da Patrícia. Então, eu gostaria de saber se o público presente gostaria de ter alguma outra questão. Por favor, fique à vontade, o microfone. Se apresenta, por favor. Boa noite a todos. Mariello, ex-prefeito de Botucatu, 2001 a 2008. Primeiramente, parabenizar os trabalhos que estão sendo feitos pelos voluntários, pelas entidades. A questão do suicídio em Botucatu, cada vez mais, com essa rede, consegue compreender e consegue encaminhar. A questão das drogas, muito difícil de trabalhar. Parabenizar a nossa guarda pela nossa formatura. Muito bacana saber que as coisas estão evoluindo. Mas nós temos um problema grave, que é a instalação do CAPS-I. O CAPS para atendimento das crianças que precisam de prioridade. E eu gostaria que hoje pudesse sair um encaminhamento para que fosse ao Executivo, que a gente pudesse ter imediatamente a instalação do CAPS, e que é o CAPS para atendimento do pessoal das crianças que precisam desse atendimento e estão na fila junto com os adultos. Então, nós podemos hoje já fazer esse encaminhamento para que a Prefeitura possa providenciar o CAPS-I. Obrigado. Agradeço a participação. E para deixar registrado, eu fiz esse requerimento solicitando o início de inauguração e o CAPS já está com data marcada para junho e o prédio já está terminado. Recebi já a resposta oficial. Tá bem, mas fica registrado a sua preocupação e a necessidade do CAPS nessa cidade. Uma luta de vereadores e várias legislações para que nossa Botucatu tivesse esse atendimento. Vereador Sargento Laudo, a última palavra, por favor, para a gente poder fechar a noite. Obrigada. Boa noite a todos. Queria cumprimentar toda a mesa composta, senhor presidente Carreira, as autoridades religiosas e também as pessoas que nos acompanham aqui na plateia. Já de pronto quero cumprimentar os quatro expositores. É lógico que os quatro expositores representaram aproximadamente uns 400 que tem na nossa cidade. Alguns independentes, alguns em associações, alguns trabalhando através da sua crença religiosa, e assim nós vamos formando uma Botucatu cada vez melhor. Queria deixar aqui só uma pequena palavra, que a minha formação, a minha vida foi policial, 18 anos no Corpo de Bombeiros e 10 anos trabalhando na rua, enfrentando a criminalidade. E o policial militar, ele é formado para proteger as vidas e fazer a prevenção. Quando falha o poder público, que não chega até as pessoas, então nós temos os desvios de conduta e acaba acontecendo sempre, né, apontando os dedos para a polícia militar. Mas a polícia militar, ela está diuturnamente nos 645 municípios do nosso estado de São Paulo e fazendo também uma caridade, porque a aceitação do servidor público, o primeiro passo é servir a população. E é isso que a GCM, que a Polícia Militar, que o Corpo de Bombeiros tem feito, que é servir. Inclusive na enchente, eles estavam sem equipamentos e salvando vidas nas águas no nosso município. Então, quero agradecer mais uma vez a fala dos quatro expositores que falaram em nome de diversas outras organizações que tem dentro do nosso município. E fica aqui, alguns fazem fraternidade e caridade por profissão, outros fazem pelo coração. E voluntariado, para mim, eu estou sempre enaltecendo aqui na tribuna da Câmara Municipal, meus parabéns. Padre Chico, tenho acompanhado o trabalho do senhor. Não estou desmerecendo ninguém, todos são bons, mas o senhor tem avançado muito na questão social ali na região sul, meus parabéns. Deus te abençoe, continue assim. Obrigada, sargento. Gostaria de passar a palavra agora para as considerações finais. Padre Chico, que compõe a mesa aqui conosco, da São Pio X, seja bem-vindo. Não só São Pio X, né, Padre Chico? Presidente da Cáritas, e nós temos tantas outras ali paróquias também. Obrigada. Primeiramente, queremos reafirmar o que disse o Dom Maurício, agradecemos ao presidente a abrir essa oportunidade, que já virou uma tradição, que é podemos se tornar público o tema da campanha da fraternidade
aqui na nossa igreja e da nossa igreja. Então, queremos agradecer por continuar aí com essa tradição. Queremos também, em nome da equipe nossa, da campanha da fraternidade, agradecer a presença de todos vocês aí. O Everton, que conseguiu trazer aí o mini TLC, os catequistas, as pastorais, a pastoral da sobriedade, o nosso diácono da São Pio, o diácono João Rocha, né, o padre Bruno, que já foi citado, aos nossos seminaristas, que para nós já é uma esperança vocês estarem aqui acompanhando, bebendo dessa fonte de que é importante participar de tudo que envolve a vida política de uma cidade. Tanto é que a política, como já foi dito, é uma maneira pura de amor ao próximo, dedicação ao bem comum. E queríamos também citar aqui, como bem disse o sargento, tem muita gente boa em Botucatu. A intenção da equipe hoje não era fazermos cobranças, mas tornar público os anjos bons que nós temos em Botucatu. Os anjos bons. Só que, devido ao tempo, só poderíamos escolher 4. E foi difícil escolher. Realmente há muita gente boa, muitos anjos. Na Bahia, é a Irmã Dulce dos pobres. Né? E no, aqui em Botucatu, são centenas, se não dizer milhares de pessoas que demonstram essa caridade, essa atenção para com o povo sofredor. E como bem foi dito, muitas vezes nem tem ligação a uma igreja, mas tem no coração esse amor ao próximo muito, muito, muito profundo. Então queremos agradecer muito essa disponibilidade de vocês. Gostaríamos que essa reunião não terminasse aqui. Agora teremos que ter uma segunda reunião. Não sei se a Patrícia vai falar sobre isso, uma segunda reunião, para ser já uma questão já de cobranças. O que nós podemos fazer para melhorar as condições do terceiro setor, que é a alma da nossa cidade, que faz muitas vezes a vez do governo. Infelizmente, acabamos tendo que assumir. Talvez, não vou dizer que é uma má administração, mas para um pensamento equivocado do que é o poder público, de quem é que tem que ser cuidado. Então, gostaríamos que, futuramente, que não seja muito longo, a curto prazo, nos reuníssemos novamente numa mesa, se for possível aqui mesmo, em outro local, para que pudéssemos ver o que nós podemos pedir, reivindicar, para que os nossos assistidos tenham mais dignidade. Quero também citar aqui a presença do Frei Antônio, lá do Santuário São Judas, Nossa Senhora das Dores, que também tem nos ajudado nesse trabalho. Então, agradecemos a todos e que Deus nos abençoe nessa meta, que possamos suscitar, tornar visível tantos anjos bons que nós temos aqui em Botucatu. Obrigado. Obrigada, Padre Chico. Amém. Passo a palavra à Patrícia, que fará o encerramento, depois as bênçãos do Dom Maurício, se o senhor nos permitir uma bênção no final, e o encerramento do nosso presidente Carreira. Tá, só para... Aqui. Gente, então, só para dando continuidade à fala da Patrícia, né? Então, Patrícia, um dos propósitos da campanha é que a gente não olhe e cuide só em momentos de crise, tá? Então, a gente tem toda uma metodologia que é ouvir, julgar e o agir. E dentro do agir, de uma maneira muito sucinta, bem simples, também por causa do tempo, ele nos propõe. Formação e capacitação, tá? Formação para as pessoas e grupos formais e informais para o diálogo e cooperação em processos que sirvam à vida e proteção à vida. Aí a outra parte, superação de vulnerabilidade econômica e geração de renda, projetos produtivos. Projetos que busquem, por meio de sua execução, capacitar pessoas estimulando a geração de renda de forma cooperada, associada ou individualmente e que beneficiem pessoas de baixa renda. Ações que alcancem pessoas em situação de risco e vulnerabilidade social, expostos à violência, do desemprego e da desigualdade econômica. E a terceira parte, mobilização para conquistas e efetivação de direitos. Criação de ações que proporcionem a superação de desigualdades sociais e fortalecimento de estruturas solidárias, ou seja, o cuidado com os mais necessitados e excluídos. Ações e projetos que trabalhem e incentivem o desenvolvimento pessoal e social, buscando elementos para a garantia dos direitos fundamentais e o exercício da cidadania, proteção dos excluídos socialmente, formação e campanhas de mobilização. Então, gente, lá em cima, pessoal... Aqui. A campanha da fraternidade, ela tem materiais
textos, documentos que subsidiam totalmente o desenvolvimento dela durante o ano. A campanha não é para ficar só trabalhando e a gente pensar durante a quaresma. O que o pessoal, a gente comumente utiliza é o texto base, mas ela tem um manual, que é esse aqui, ele contém, além do texto base, subsídios para a gente poder trabalhar com os jovens, com a família, também tem subsídio ecumênico, ele tem vários materiais e ideias, propósitos. Tá? Aí, o que nós fizemos? A gente criou um site, dá para o pessoal lá de cima colocar o site? Isso, a gente criou um site, só desce ele um pouquinho para mim. Ele tem uma parte que ele tem arquivos, né? Se você descer a página, texto base e subsídios. Todo material que tem para trabalhar com jovens, trabalhar com comunidade, trabalhar com famílias, círculos bíblicos, eu escaneei e nós deixamos aqui tudo disponível para o pessoal. O site está gratuito, não tem, tá tudo certinho, dá para pegar e dá para a gente discutir também. E para finalizar a minha fala, no dia 7, agora o próximo sábado, a Comissão das Pastorais Sociais da Cáritas, juntamente com a Campanha da Fraternidade, a gente vai ter um encontro que é Oficina de Elaboração de Projetos Sociais. Dentro para dar continuidade, porque a gente sabe das linhas de incentivo, a gente sabe da necessidade da formalização, para a gente conseguir captação de recursos e até para a gente conseguir efetivar algumas políticas públicas. A oficina ela será das 8 até as 15 horas. Maiores informações é só entrar em contato com a Cáritas. E a gente vai trabalhar todo esse subsídio, dar essas orientações. Porque, como a própria campanha ela coloca, a primeira parte é a formação e a capacitação. Tá? Então, gente, a minha mensagem final é o seguinte. Qual será o nosso olhar para a sociedade? Porque hoje em dia, cuidar do próximo, a gente sabe das nossas vulnerabilidades, a gente sabe da questão do desemprego, da questão da moradia, da questão do saneamento básico, da água, de várias questões. Mas qual vai ser o nosso olhar? Qual vai ser o nosso julgar? O nosso olhar e o nosso cuidado com a sociedade, ele não pode ter ideologia. A gente não pode olhar as coisas ou pela direita ou pela esquerda e ficar nessa discussão. A gente tem que ir para a ação, para agir. Se a gente quer mudar, se a gente está descontente com a realidade que a gente está olhando, então o que nós estamos colaborando? Onde nós estamos olhando? O que nós estamos agindo? Aí, a gente conseguiu olhar aqui um pouquinho, que não é a falta de dinheiro, que é a falta de recurso, que vai nos impedir de transformar a sociedade. É só a gente querer olhar para o próximo, chamar um amigo, e a gente conseguir se unir, que a gente consegue mudar. E aí aquele que não tem tempo, lembra lá no começo do bom samaritano, que às vezes ele não consegue estar presente? A gente está vendo de todas as nossas necessidades. Então você como profissional liberal, será que se dentro da sua agenda você não consegue disponibilizar um tempinho? Ou às vezes uma consulta, um olhar, uma participação para conseguir atender aquele que precisa? Tá? Então a minha mensagem é que a gente repense o nosso olhar com a nossa comunidade, com a nossa sociedade. Obrigada. Parabéns, Patrícia, que toda a campanha ela realmente dure, perdure por todo esse ano. Eu gostaria de convidar todos para ficar em pé, para a bênção do Dom Maurício. Por favor, Dom Maurício. Ao final? Ao final. Então, por favor, presidente Carreira, para as considerações finais. Desculpa, gente. Quero também parabenizar todos os palestrantes que fizeram uma ilustração fantástica nessa noite. E quero falar com você, telespectador. A campanha da fraternidade começa-se na quaresma, mas ela é todos os dias do ano. Não podemos ser felizes enquanto tiver um infeliz ao nosso lado. Então, peço para cada um que esteve ouvindo, esteve vendo pela TV Câmara, esta maravilhosa tarde de lançamento da campanha da fraternidade, relembrando que o nosso sumo sacerdote nos fez a abertura dessa campanha, Papa Francisco, com a leitura de uma carta maravilhosa pelo Dom Maurício, que o representa neste momento, nesta campanha, o nosso sumo sacerdote, e dizer que esta casa, Dom Maurício, está e estará sempre
à disposição do bem-estar da população de Botucatu. Quero agradecer a meus companheiros vereadores, vereadores Zé Escolino, vereador José Fernandes, vereador Sargento Laudo, vereador Carlos Trigo, vereadora Rosiello, Patrícia, minha queridíssima companheira de mesa, vereadora Alessandra Luquezzi, que fez parte da presidência com muita galardia, e o nosso queridíssimo Padre Francisco, Padre Chico, né? Que realmente tem um amor incondicional pelo próximo. É isso que precisamos. Quero mais uma vez agradecer também todos que vieram nesse plenário, em especial ao Padre Bruno. Sempre bem-vindo a essa casa, Padre Bruno. Então, Maurício, é o senhor. Como encerramento, quero dizer que eu sou um profundo admirador do meu pastor. Muito mais que isso, do homem Dom Maurício. Homem de garra, homem de fibra, homem que realmente é um soldado de Cristo nessa diocese. Que Deus continue lhe abençoando todos os passos do Senhor. Quero sempre gozar do privilégio da sua amizade, como até hoje gozamos. E realmente, que o Espírito Santo de Deus dê força e luz para guiar o rebanho, que não é pequeno. Agora, queria que o Dom Maurício nos desse a bênção apostólica. O Senhor esteja convosco. Que o Senhor nos abençoe na atitude de ver, de cuidar, de sentir compaixão e cuidar. Nos livre de todo mal e nos conduza à vida eterna. Amém. Uma boa noite a todos. Com o nosso muito obrigado. Declaro encerrada a presente sessão, audiência pública. Quero também agradecer todos os funcionários dessa casa, na pessoa da Silmara Ferrari, que coordenou os trabalhos de bastidores. Muito obrigado. Convido as pessoas, os expositores e os vereadores para virem à frente da bancada para sair uma foto oficial com todos.